Olá, boa noite. Muito boa noite a todas, boa noite a todos. Sejam bem-vindos. Esse é o Fórum Debate, programa que a gente faz diariamente aqui na Fórum, sempre às 8 da noite. Hoje a gente deu uma pequena atrasadinha porque a gente estava transmitindo uma outra live antes desse programa. E hoje o tema do nosso programa Fórum Debate será Educação, será Enem, né, o Exame Nacional do Ensino Médio e as bizarrices, de um modo geral, do governo Bolsonaro com relação a essa área tão importante que é a educação. Como todos devem já estar sabendo, mesmo em meio à pandemia do coronavírus, o governo Jair Bolsonaro abriu as inscrições para o Exame Nacional do Ensino Médio e tem se recusado a adiar a prova, conforme não atendendo aí, né, a solicitação de inúmeras entidades, universidades, estudantes e professores. Isso porque, com a pandemia do novo coronavírus, muitos estudantes estão sem aulas, né, não estão frequentando as escolas estão fechadas, algumas escolas particulares têm instituído aí a modalidade de ensino à distância, bem como algumas escolas públicas também, mas, como todos sabem, boa parte dos brasileiros ainda não tem acesso à internet ou tem condições precárias de acesso à internet, e isso pode vir a aumentar ainda mais a desigualdade, no acesso universitário, uma vez que muitos alunos não vão estar preparados da forma como deveriam estar para a prova, enquanto outros vão ter um aporte muito maior. Além do que, isso sem falar, né, dos riscos todos que envolve a realização da prova ainda esse ano, já que a gente não tem perspectivas de quando a pandemia vai arrefecer no Brasil, né, uma prova que mobiliza milhares de estudantes pelo Brasil inteiro, mobiliza equipes técnicas, mobiliza uma série de áreas e com certeza vai causar aglomerações, indo contra todas as recomendações aí dos principais especialistas em saúde, especialistas sanitários, para o combate ao coronavírus, né? Para debater esse assunto hoje, falar sobre as consequências da realização da prova do Enem ainda esse ano, bem como as perspectivas para o futuro e a forma como o governo de Jair Bolsonaro vem tratando a questão da educação, nós convidamos para o debate de hoje a deputada federal Margarida Salomão, que é professora universitária, ex-reitora, deputada pelo PT de Minas Gerais. Ela já está aqui conosco. Boa noite, deputada Margarida. Tudo bem com você? Boa noite. Boa noite. Oi, Opa, tinha dado uma. Voltou agora, deputado. Boa noite. Agora. Agora. Então, eu estou bem de saúde, o que não é pouca coisa nesse momento. Agora, a situação nossa está ruim demais, né? Nós estamos vivendo um pesadelo. Uma pandemia que também é um pesadelo, por conta de outras condições que nós vamos discutir hoje, eu acredito. Então, muito satisfeito de estar aqui nesse fórum com vocês e pronto aí para a gente conversar um pouco. Legal, deputada, muito bom. Gente, eu agradeço aqui a presença no nosso programa por ter concedido uma parte do seu tempo aqui para estar conosco hoje. A gente está também com o Iago Montalvão para participar desse debate. Iago, que é presidente da União Nacional dos Estudantes, a UNE. Boa noite, Iago, tudo bem? Boa Opa, noite, muito Ivan. obrigado. Obrigado aí pelo convite, obrigado pelo espaço. Estamos na luta sempre, é sempre um prazer também estar aqui, poder participar e acho que tentar usar desses espaços que nos aproximam nesse momento em que nós estamos isolados, né, respeitando aí as orientações médicas. Mas vamos lá discutir e lutar, que tem muito aí pela frente. Legal, Iago, com certeza. A gente já vai começar aqui nosso debate. Antes de mais nada, para quem não me conhece, eu sou Ivan Longo, jornalista da Fórum, fico aqui em São Paulo. Esse vídeo está sendo transmitido além do Facebook, pelo Twitter, pelo YouTube. Está sendo transmitido pelo Facebook, pelo Twitter e pelo YouTube. Se você está assistindo pelo Twitter e pelo Facebook, eu peço até que migre para o YouTube, assim fica mais fácil de eu acompanhar os comentários que são feitos aqui no nosso chat. Sempre peço para que as pessoas participem aqui, interajam conosco através do nosso chat do YouTube. Você pode mandar perguntas, comentários, elogios, críticas, enfim, só peço para que tentem ficar, se centrar no assunto de hoje, que é a pauta da educação, e dessa maneira eu reproduzo aqui as perguntas e os comentários para os nossos convidados. Bom, e se você está nesse vídeo e não é inscrito no canal da Fórum, peço para que se inscreva, deixe seu like,
compartilhe nossa transmissão, assim você ajuda o nosso conteúdo a chegar num número cada vez maior de pessoas e fortalece, qualifica, como sempre, o nosso debate aqui na Fórum. Bom, eu vou começar já com uma pergunta bem geral para ambos. Acho que a gente pode começar com a deputada Margarida respondendo primeiro, depois a gente passa para o Iago, e depois qualquer coisa a gente pode inverter a ordem aqui. Mas para começar, eu gostaria de fazer essa pergunta mais ampla, deputada Margarida Salomão. Seguinte, o governo Jair Bolsonaro, como eu anunciei, né, como eu já adiantei, resolveu manter a realização da prova do Enem, né, abriu as inscrições, afirmou hoje que há possibilidade ainda de ser adiado, mas ele quer que a prova seja mantida ainda esse ano. Gostaria que a senhora começasse expondo quais seriam as consequências do Enem ser realizado ainda esse ano. Por que a senhora, como já vem se posicionando aí, se coloca frontalmente contra a realização do Enem ainda esse ano, em meio à pandemia, deputada? Governo Bolsonaro... Começou outra vez isso. Opa, tinha estado dando alguma interferência. Agora acho que funcionou, deputado. Caiu, né? Não, tá online. Pode falar, deputado. É que a senhora estava em outra, em outro link, mas está certinho agora. Na verdade, com todo respeito aos esquizofrênicos, mas o governo Bolsonaro é um governo esquizofrênico. Ele agora mesmo baixa uma portaria suspendendo as atividades pedagógicas do ano até o dia 16 de junho. Entretanto, diz que não pode adiar o Enem. Ora, se nós vamos estar com o ano escolar profundamente comprometido pela suspensão das atividades presenciais, como é que, por um tipo de teimosia ou insensibilidade, nós queremos manter a data do Enem a qualquer custo? Isso é um contrassenso, é um desrespeito aos milhões de jovens que não estão tendo aula e que, portanto, vão disputar com outros que ou já concluíram os seus estudos, ou outros que estão tendo a oportunidade de fazer os seus estudos de uma forma não presencial, às vezes até com ajuda de um material pedagógico mais avançado ou uma tutoria contratada online. Então, definitivamente, realizar o Enem nessas condições é desmanchar o grande avanço que nós conseguimos nesse início do século XXI, de tornar um pouco mais democrático o acesso às universidades no Brasil. E é por isso que, tanto no Congresso, como secretários de Estado de Educação, há projetos de lei, há iniciativas no campo do Ministério Público para suspender o Enem até que nós possamos realizá-lo em condições que garantam a equidade para todos os candidatos. Legal, deputada. Vou passar a palavra agora para o Iago Montalvão, presidente da UNE. Iago, eu tenho visto que a UNE tá na linha de frente nessa campanha pelo adiamento, pela suspensão do Enem esse ano, né? Eu gostaria que você falasse aí, da parte de vocês, quais que vocês consideram as consequências da realização do Enem ainda esse ano? Bom, Ivan, eu acho que vai um pouco na linha do que a deputada falou aí, a gente tem bastante acordo em relação a isso, porque quando você tem as aulas suspensas, e eu acho que não está em debate se deve ou não deve suspender, acho que sobre isso tem consenso, ninguém é maluco, além do Bolsonaro, do presidente, em querer manter aulas num momento em que a pandemia se alastra de uma forma muito veloz, né? Então, as aulas não podem estar acontecendo. Só que, diante desse cenário, você tem um prejuízo, que é aqueles estudantes que são mais pobres, geralmente eles encontram na escola um espaço de redução dessas desigualdades, né? Porque, como ele não tem em casa a estrutura do estudo, da internet, uma estrutura familiar até, né, uma família ali com as condições necessárias para dar um bom estudo, na escola ele encontra uma biblioteca, ele encontra um laboratório de informática, ele encontra o professor, né, que é um elemento fundamental na aprendizagem. Sem esse espaço, hoje, o estudante que é classe média alta, ele vai ter em casa um pai e uma mãe que vai ajudar ele vai ter uma sala para estudar, ele vai ter uma pilha de livros, de filmes, né, de internet boa, de notebook.
o jovem pobre não vai ter. Então, ele vai ficar numa defasagem ainda maior do que a que já existe, né? Então, o mínimo que se deveria ter nesse momento era sensibilidade, era preocupação com quem mais precisa, né? O que a gente está pedindo é o adiamento do Enem para que se garanta pelo menos algum tempo a mais para que esses estudantes tenham acesso à sala de aula, às escolas, né? E que assim a gente reduza pelo menos o que for possível para não haver um prejuízo tão grande para esses estudantes, né? Agora, o Bolsonaro hoje falou em adiar, mas manter ainda esse ano, que seria mais ou menos adiar para o início de dezembro. Nós achamos que é uma posição perigosa essa, porque pode ser uma tentativa de desmobilizar aí o movimento, colocando uma proposta que não é uma solução. Então, você vai ver, por exemplo, que o que o Bolsonaro tem feito em várias ações é exatamente essa de passar uma cortina de fumaça e tentar desmobilizar. O que nós estamos propondo é que se suspenda o calendário agora, até porque ninguém sabe até quando vai essa pandemia, esse isolamento, e aí se constitua uma comissão com representantes de professores, de estudantes, especialistas, parlamentares, secretários de educação, né? E a partir daí você faça um debate qualificado, com informação, né? com dados, para saber quanto tempo é necessário para que se possa adiar, né, esse Enem. Então, é em respeito aos estudantes brasileiros, especialmente os mais pobres, que a gente abraça essa bandeira. Legal, Iago. Antes de partir para o próximo ponto, eu gostaria de pedir, eu vi que já tem mais gente entrando aqui na nossa transmissão. Quem estiver acompanhando esse vídeo pelo Facebook ou pelo Twitter, peço que migrem para o YouTube, assim eu consigo acompanhar as interações de você no nosso chat. Então, peço para que mandem suas perguntas, mandem seus comentários a respeito do Enem e dessa área e dessa pauta sobre educação no Brasil, para que eu possa reproduzir aqui para os nossos convidados, que hoje são a deputada federal Margarida Salomão e o Iago Montalvão, presidente da UNE, a União Nacional dos Estudantes. Lembrando sempre que eu peço aqui para curtir e compartilhar a nossa transmissão. Se você ainda não é sócio ou sócia aqui da Fórum, você pode se tornar sócio do nosso portal, pode se inscrever no nosso canal e também se tornar membro ou membro, assim você tem acesso a vários tipos de benefícios, vários tipos de facilidades aqui, como descontos em cursos, descontos em livros, uma série de benefícios que nós aqui da Fórum oferecemos para os nossos parceiros. Então, se inscreva no nosso canal, deixa seu like, compartilha, manda para os amigos, e assim você ajuda a qualificar mais o nosso debate. Gostaria de dar um boa noite aqui para o João Júnior, que mandou seu boa noite para os nossos convidados. Temos a Margarida Maria Andrade também, a xará aqui da nossa deputada, que também está na nossa transmissão. Boa noite para todo mundo, mandem suas perguntas e seus comentários. Bom, vou partir para o próximo ponto aqui, que inclusive já pegando um gancho um pouquinho no que o Iago falou, e eu queria que os nossos convidados, tanto a deputada Margarida quanto o Iago, falassem um pouco mais sobre isso. Que é essa questão do ensino à distância, né? O Iago estava falando que o ensino à distância não tem essa presença do professor, que essa relação dentro da escola é diferente do que acontece no ensino à distância, e tem também esse dado de que muitos brasileiros não têm acesso à internet, né? Então, não ficaria em pé de igualdade aí com outras camadas sociais mais abastadas, que têm esse acesso mais qualificado à internet, têm acesso às aulas, né? Deputada Margarida, qual que é a sua avaliação a respeito dessa narrativa hoje de se impor a educação à distância como forma de substituir as aulas presenciais em meio à pandemia? Tem muita gente que defende, inclusive, que essas aulas à distância possam contar como horas letivas, né? A senhora se coloca contra esse tipo de narrativa? Como a senhora avalia esse momento? Olha, eu quero dizer, em primeiro lugar, que a educação não presencial já chegou e chegou para ficar, tá certo? Tecnologia essa que nós estamos usando agora para nos comunicar, evidentemente, oferece ferramentas de formação. Todos nós usamos hoje o YouTube, todos nós nos instruímos através de chats, todos nós nos instruímos através de meios não presenciais. Isso é uma coisa. E a outra coisa é você converter o processo educacional na pancada num processo à distância. Isso, na verdade, é uma deformação. Primeiro, porque a educação, ela
é necessário que quem se eduque conviva. Aliás, o convívio é um dos elementos mais importantes do processo formativo. A convivência com os professores, a convivência entre os colegas, inclusive para fazer isso que o Iago faz tão bem, militância. É necessário que as pessoas se encontrem. Então, você simplesmente descartar a dimensão presencial da educação é uma loucura. No caso das crianças pequenas, então, é uma loucura completa. Mas digamos para aqueles que já estão mais maduros que isso seja uma ferramenta útil. Eu não estou discutindo esse assunto. O que eu estou dizendo é que ela não pode ser adotada como uma espécie de paliativo, como uma compensação num processo já tão complicado como esse do enfrentamento da pandemia. Então, não vamos fazer de conta. Não é verdade que os brasileiros, este ano, estejam se educando de outra forma. Como já foi dito aqui, primeiro, a internet não é disponível a todos, não necessariamente, ainda aqueles que têm acesso à internet, a têm de boa qualidade, com a velocidade necessária para ver vídeos, ou para fazer cursos, ou para fazer testes, ou seja lá o que for. Segundo, não há um ambiente já consolidado nas famílias, nas casas, lugar para estudar que certamente sirva a todos os brasileiros da mesma forma. Então, a educação à distância, não vamos demonizá-la, mas nesse momento não vamos tratá-la como uma panaceia, como a saída para um processo que é muito complicado e que, a meu ver, e acho que é o consenso entre os educadores, requer, de fato, uma revisão do calendário. Eu acho que, como em outros países, cancele-se o ano escolar, não é necessário que o ano escolar coincida exatamente com o ano civil. Se nós tivermos que transpor o calendário, que isso seja feito, mas que definitivamente se garanta aos estudantes brasileiros a oportunidade, com a maior equidade possível, de disputar um lugar na educação superior. Legal, deputada. Iago, você compartilha dessa visão da deputada com relação à educação em distância? Como você acredita que é possível resolver essa equação agora que estudantes estão afastados da escola em meio à pandemia e correm o risco aí de ficar todo esse tempo, o ano inteiro, no caso, né, sem estudar? Bom, eu concordo bastante com o que a deputada falou. Acho que também nós não temos que demonizar essa questão. Acho que são elementos válidos de serem utilizados. Na própria universidade, a gente tem feito muito esse debate, né? Porque também na universidade tem estudantes que não têm acesso à internet, né? Claro que no ensino básico, no ensino médio, nas escolas públicas, esse índice é muito maior. E também o próprio instrumento metodológico de ensino-aprendizagem, pedagogicamente falando, né? No ensino médio tem um impacto muito maior você não ter o professor presencialmente do que no ensino superior. Mas achamos que a internet precisa ser usada com responsabilidade, né? E não como uma panaceia, como a deputada falou, que coloca todos no mesmo patamar. Para mim, o que o ministro fala, nada do que o ministro fala é sem querer, né? Tudo que ele fala, por mais que às vezes ele não tenha se programado para falar e saia como um ato falho, representa alguma coisa daquilo que eles pensam e como eles pensam a educação. E tem duas frases que eu acho que ficaram marcadas e que têm um diálogo com essa questão da aula online, né? A primeira foi ele, quando lançou o cronograma do Enem, dizer que, como está todo mundo sem aula, está todo mundo no mesmo patamar e que Enem é uma questão de competição nessa competição está todo mundo no mesmo nível, né? Quer dizer, ou ele está fazendo chacota com a cara do povo, ou ele realmente ignora a realidade da juventude dos estudantes brasileiros, né? E, por outro lado, foi quando ele disse que o Enem não serve para reduzir desigualdades, que outras coisas que servem para reduzir desigualdades, etc. e tal. Ou seja, se impõe a internet, o ensino à distância, como uma solução
para todos, quando, na verdade, não é isso a realidade, né? Não é essa a realidade. Então, acho que um instrumento, a ferramenta dos computadores, do digital, da internet, ela precisa ser utilizada com cautela e como complementariedade, né? Nunca como uma totalidade, como algo generalizado, porque sempre vai deixar de levar em consideração essas pessoas que não têm os equipamentos necessários, né? Agora, por outro lado, se vai se investir em uma ação digital, o principal que deveria ser feito era que se investisse também para dar as condições necessárias para esses estudantes, né? A gente tem exemplos, por exemplo, de universidades, como a Unicamp, a USP, que foram disponibilizar chips para os estudantes. A Unicamp fez uma campanha de arrecadação de tablets para distribuir para quem não tinha. Então, você vai tentando minimizar os impactos. O MEC não faz nada. O MEC simplesmente jogou um decreto sobre o tempo, o calendário das escolas, e deixou na mão dos próprios estudantes se virarem. Quer dizer, o Estado brasileiro, que deveria estar desenvolvendo políticas públicas para auxiliar quem precisa, na verdade está fazendo o contrário, está deixando essas pessoas à deriva, né? Então, não se tem nenhum tipo de doação ou de entrega de livros para esses estudantes que não têm internet. Então, o mínimo que o MEC deveria estar fazendo para suprir, pelo menos, esse problema da falta do acesso era criar outras ou novas condições para que esses jovens pudessem estudar. Legal, Iago. Eu vou dar uma interagida rápida aqui com os nossos internautas. A gente já tem alguns comentários bem contundentes aqui a respeito do nosso tema. Por exemplo, o Márcio Ramos comentou aqui no nosso chat do YouTube. A maioria acha que internet é Zap, Zap e Facebook. A maioria não sabe fazer uma simples pesquisa. Na escola você não aprende a ler, você é alfabetizado, mas pouca gente sabe. Pois é, a Tatiane Lira comentou aqui. A cada 4 brasileiros, 1 não tem internet. É um absurdo o comportamento do Weintraub diante dessa lacuna de acesso na educação. O Márcio Ramos também comentou aqui, uma dobradinha entre o Márcio Ramos e a Tatiane. O Márcio Ramos comentou: maior parte do Brasil, o sinal de internet é uma porcaria. Tem que ensinar o povo a lutar com as armas da burguesia. Vem mais golpe. E a Tatiane, por sua vez, comentou de novo: em muitos países, o ano letivo foi, inclusive, cancelado. Vai de encontro aqui com o que o Iago e a deputada Margarida Salomão estavam falando, né? Não considerar as consequências dessa pandemia na vida dos estudantes brasileiros intimamente afetados pelas perdas de familiares. Pois é, se você quiser fazer seu comentário aqui e para que ele seja reproduzido, ou ainda e ainda além, né, mandar uma pergunta para um dos nossos convidados, vem aqui para o YouTube na nossa transmissão, se você está vendo pelo Twitter ou Facebook, deixa seu comentário que eu vou reproduzi-los aqui. Não esqueça de se inscrever no nosso canal, caso você não seja inscrito, curta, compartilhe, assim você ajuda a qualificar ainda mais o nosso debate. Bom, o próximo ponto que eu queria colocar aqui para o Iago e para a deputada Margarida Salomão é o seguinte: a gente tem visto aí todo esse movimento pelo adiamento do Enem, né? Até discussões na Câmara dos Deputados a respeito disso, né? Ao abaixo assinado da UNE, que já reuniu milhares de assinaturas. Enfim, eu gostaria de saber das perspectivas de vocês, se vocês acreditam que, de fato, é uma possibilidade concreta em meio à pressão o governo, o ministro da Educação, vir a suspender o Enem esse ano. Vocês acham que essa atitude vai partir dele ou tem mais chances dessa atitude partir de uma decisão judicial ou de um projeto a ser votado na Câmara dos Deputados, por exemplo? Deputada Margarida, o que a senhora acha? A senhora acha que isso partiria do ministro? Já tem um projeto do senador Isalci, está no Senado, senador do PSDB. Há várias iniciativas entre os deputados que, no limite, nós poderemos, sim, fazer um projeto de decreto legislativo suspendendo a portaria, o ato administrativo do MEC, insistindo com essa tolice. Ou até é possível também judicializar, o que não é o mais desejável. O desejável era que houvesse uma sensibilidade do Poder Executivo a compreender essas coisas. Eu queria, se você me permitir, fazer, na verdade, uma emendada naquilo que o Iago estava falando. Porque, independentemente de haver disponibilidade de internet para todos, vamos dizer que houvesse,
De repente, por um milagre, nós tivéssemos internet à disposição de todos, todo mundo tivesse o seu tablet, todo mundo tivesse o seu laptop. Eu vou dizer um outro estrangulamento fundamental. A grande massa dos professores brasileiros não foi preparado para trabalhar dessa forma. A formação dos professores brasileiros é para trabalhar presencialmente. Agora que essa questão da formação não presencial está colocada. Nem temos esses materiais disponíveis com essa fartura ou com essa eficácia. Então, esse é um outro problema imenso que não pode ser ignorado, porque está no coração do processo pedagógico. Você não tem, hoje, quem faça isso. Há governadores que resolveram dar uma de bonitos, agora, tudo bem, como em Minas Gerais, vamos fazer a educação à distância. Claro que os professores se rebelaram, porque eles não estão preparados para fazer uma coisa dessa. Não estão. Isso é uma coisa muito complexa, diferente do que nós estamos acostumados a fazer. Então, esse é um ponto. O outro ponto, que o ministro Weintraub, que é um especialista em não educação, ele deve saber alguma coisa, mas certamente na área da educação, ele é um ignorante completo. É até vexatória o seu desempenho, é vexatório, é constrangedor. Então, ele dizer que o Enem não é uma política de redução da desigualdade social, significa que ele não entende nada, nem de educação, nem do Enem, nem do SISU, nem do processo do qual ele, infelizmente, é o gestor. É fato que o início do século XXI, através da democratização do acesso à educação superior, produziu a maior política mundial de democratização do topo de uma sociedade. Mesmo em lugares como nos Estados Unidos, em meados do século passado, quando houve uma explosão de oferta de educação superior, isso não foi feito nas melhores universidades. Aqui, pela cota, pelo SISU, pelo Enem, você pode estudar nas melhores universidades brasileiras. Então, isso é, de fato, uma condição, sim, de redução da desigualdade social. E é por isso que nós não estamos discutindo calendário. Nós estamos discutindo desigualdade. É preciso ter clareza. É uma coisa que me deixa indignada essa, como é que eu vou dizer assim, essa insensibilidade, ou como até disse o Iago, essa chacota que o ministro faz diante da perspectiva de vida de tantos jovens nesse país. Legal, muito bom, deputada. Iago, gostaria que você falasse um pouco sobre essa mobilização em torno do adiamento do Enem. A Uni está encampando esse abaixo-assinado, né? Enfim, vocês têm atos virtuais marcados, porque não dá para ir para a rua agora, né? Como a gente costumava fazer antes, mas vocês têm atos marcados aí com relação a esse tema? Como que está essa mobilização? Vocês planejam entrar com outra ação na justiça, caso não haja algum retorno? Enfim, dá uma detalhada para quem está nos assistindo sobre o que a Uni vai fazer com relação a isso. Bom, Ivan, e a todo o pessoal que está assistindo aí, a gente tem feito bastante coisa, né? Desde o primeiro dia em que o MEC anunciou o cronograma, nós iniciamos uma campanha, a campanha #AdiaEnem, e abrimos um site, um abaixo-assinado. Inclusive, já divulgo aqui, queremos chegar aos 200, às 200 mil assinaturas aí, até amanhã, quem sabe, mas o site é www.adiaenem.com.br. Já tem mais de 170 mil assinaturas, tem sido um movimento importante que a gente está conseguindo construir ali. Tem um outro site também, que é o semaulassemenem.org.br, em que as pessoas podem entrar e disparar e-mail para os deputados, para os parlamentares, né, e para o presidente da Câmara também, que são movimentos assim para a gente tentar juntar as pessoas e construir uma pressão na rede social. Mas, além disso, a gente tem feito vários tuitaços também, e acho que tem sido um sucesso. Depois daquela propaganda do MEC, que eu encaro como uma propaganda vergonhosa,
mas que foi um tiro no pé também, porque escancarou a visão que eles têm sobre os estudantes brasileiros, né? Uma visão elitista, uma visão dessa meritocracia em que só quem tem dinheiro é quem tem mérito, né? Então, excluindo mesmo a face da maioria dos estudantes brasileiros da estética do programa, né? Mostrando que eles só estão preocupados mesmo é com a classe média alta. E a partir daquela propaganda, isso criou um movimento ainda maior nas redes, né? Então, a gente já vinha nessa pressão, conseguimos o apoio do CONSED, que é o Conselho dos Secretários de Educação, os secretários estaduais. O Conselho Nacional de Educação se posicionou recomendando o adiamento. Depois teve a Frente Parlamentar da Educação, que a deputada bem sabe, tem deputados e senadores de vários partidos. Ela falou aí do projeto do senador Isalci, que é praticamente da base desse governo, mas você tem deputados de esquerda, de centro, que apresentaram projetos também. E aí depois, com essa pressão também na rede social, fomos ganhando apoio de artistas, de influenciadores. Hoje, nós temos muitos apoios em torno dessa bandeira, inclusive a dos reitores das universidades federais, a Andife soltou nota, dos institutos federais também, ou seja, não, o ministro não vai colocar, não pode colocar a responsabilidade no calendário acadêmico das universidades, porque mesmo os reitores já se pronunciaram, disseram, olha, aqui a gente resolve, aqui a gente tem disposição de resolver. O que mais importa nesse momento é cuidar de quem precisa, é garantir a redução da desigualdade entre os estudantes. Então, esses foram apoios importantes. E aí tem um âmbito, para além do Congresso, como eu já falei aqui, que eu acredito que precisa ser uma pressão que a gente vai fazer agora para pautar os projetos que estão lá, né? Tem projeto de decreto legislativo, tem emenda em medida provisória, tem projeto de lei, tem para todos os gostos. Só falta a vontade política, que vem da pressão popular, né? Para a gente conseguir pautar isso. E, por outro lado, na justiça, né? Nós fizemos um mandado de segurança ao STJ, o Superior Tribunal de Justiça, que, infelizmente, foi negado, mas nós vamos recorrer. Tem mais de caráter formal, né? Que foi negado, mas também tem na justiça comum uma ação da Defensoria Pública da União, do qual nós vamos ser parte também, temos dialogado com a Defensoria e vamos buscar todas as medidas jurídicas cabíveis, além da que já existe também no TCU, que é um órgão técnico, não tem nada a ver com partido nenhum, então não tem interesse político, ideológico, que o MEC tenta impor, e o TCU também recomendou o adiamento e deu ao MEC, inclusive, até amanhã ou sexta-feira, se eu não me engano, para responder sobre isso. Então é isso, são muitas ações, e dia 15 se completa um ano do tsunami da educação, que foram aquelas grandes manifestações que aconteceram em maio do ano passado. Todo mundo aí deve lembrar, com certeza, muitos devem ter participado, foram manifestações belíssimas em defesa da educação. Infelizmente agora a gente não pode ir para a rua, mas nesse um ano que nós vamos comemorar aí desde as nossas passeatas, nós vamos fazer um grande dia de mobilização virtual, um tsunami virtual da educação, em defesa do adiamento do Enem, em defesa da educação como um todo, né, contra essas barbaridades que esse governo faz aí desde o início em que ele assumiu a posse desse governo. Legal, Iago, muito bom. Chegaram alguns outros comentários aqui no YouTube, bem interessantes sobre o tema que a gente está discutindo aqui. Vou reproduzir alguns aqui para os nossos convidados. Tem um comentário aqui, inclusive, do Gessé Estrela. Ele diz que é vereador em Santa Bárbara. Ele diz que está acompanhando essa situação. Ele disse o seguinte, aqui no município a internet não é de qualidade, nem ficou difícil para os jovens daqui. O Estevão Cruz comenta o seguinte, é claro que o governo quer destruir o sentido democratizador do Enem, além de forçar o sistema de ensino a praticar a educação à distância em condições precárias, apenas em benefícios dos empresários da educação. Muito bem colocado aí pelo Estevão. A Célia Lima comenta, os alunos da rede pública estão sofrendo muito com as aulas pelo WhatsApp, foram montados esses grupos para dar assistência a eles, muitas famílias não têm acesso. Pois é, o que a gente vem comentando por aqui, né? A Tatiane fez um comentário aqui
também muito interessante. Ela diz: a modalidade do ensino à distância afeta diretamente a formação continuada, que muitas vezes é falha e quase inexistente. O professor sente muita dificuldade por não ter formação digital. Exatamente, vai muito de encontro ao que a deputada Margarida Salomão estava colocando aqui, né? A Verônica Vidal comenta: eu, por exemplo, não sei o que fazer. A Seduc aqui no Rio de Janeiro está regulamentando o ensino à distância e eu ainda não entrei na plataforma e nem queria. Não sou youtuber e nem digital influencer. Pois é, muito professor tendo que se virar aí com as plataformas digitais, né, sem nenhum, qualquer tipo de preparo prévio para isso, como bem colocado pela deputada Margarida Salomão. Bom, outro tema que eu acho que a gente tem que tocar aqui hoje é o seguinte: as escolas, de modo geral, elas sempre serviram também, as escolas públicas, como um ambiente aí de inserção social, né, de pelo menos de tentativa de diminuir várias das desigualdades, né? A gente sabe que milhões de estudantes pobres dependem das escolas para conseguir tomar seu café da manhã através da merenda escolar, enfim. Muitos não conseguiram receber o auxílio emergencial, né, do que o governo disponibilizou de R$600, e agora com a pandemia as escolas estão fechadas. Então muitas famílias que antes tinham onde deixar seus filhos, garantir alimentação para eles, agora não o tem mais, né? Deputada Margarida, como a senhora vem enxergando essa situação da falta que a escola faz nesse momento para a questão social? Olha, é uma perda extraordinária. A escola é um equipamento central na sociabilidade urbana brasileira. Porque em vários lugares em que não funciona, que não tem Estado, mas escola tem. Então, na verdade, a escola é a guarda avançada do Estado brasileiro em toda parte. O professor é quem está lá, representando a política pública, representando o legado histórico, e é lastimável que nós estejamos neste momento, inclusive, colocando em risco a remuneração dos professores, porque nesse dogmatismo, hoje eu tive a oportunidade de dizer isso e vou repetir. O governo ele é todo negacionista. O Bolsonaro nega que haja pandemia, né? Ele dizia que era uma gripezinha, um resfriadinho, uma coisa assim. O Weintraub nega que haja qualquer consequência para o fato de as escolas estarem fechadas e, portanto, as pessoas podem fazer o Enem como se tudo estivesse normal. Nega a realidade. E uma outra negação gravíssima me parece a negação feita pelo ministro da Educação, ministro da Fazenda, que prossegue nesse momento teimosamente querendo fazer as suas reformas reduzindo o Estado brasileiro na contramão do mundo. No mundo inteiro redescobriu-se que em situações de crise aguda como essa que nós estamos vivendo, o Estado é um recurso inestimável. Pois não é que semana passada nós tivemos uma difícil votação na Câmara e no Senado por conta de um propósito do governo de fazer um congelamento de todos os salários do funcionalismo, inclusive dos professores, que, não tenha dúvida, serão fortemente impactados no cenário da pandemia, porque eles já estão sendo pressionados a trabalhar à distância, a compensar de alguma forma a educação não presencial, mas eu não tenho dúvida que na pós-pandemia eles estão entre os trabalhadores mais pressionados para fazer a retomada. Então, eu acho que o fechamento das escolas não é apenas a perda da merenda, é também a perda do espaço para estudar, porque muitos brasileiros e brasileiras vivem em espaços reduzidos, a família apinhada. Então, ainda que a pessoa quisesse, ela não tem a privacidade necessária para empreender um estudo, que é uma atividade de concentração intelectual, queira-se ou não. E outra coisa também que é perdido, e o Iago já tinha falado isso, quer dizer, para jovens e para crianças, a relação com o professor é uma relação de referência, é uma relação preciosa,
É uma transferência que se faz, para usarmos os termos psicanalíticos. Então, não ter essa figura, não ter essa sociabilidade nesse momento, é um dos elementos do drama que a população brasileira vive, infelizmente, com a indiferença dos governantes que preferem andar de jet ski. Pois é, deputada. Para o Iago Montalvão, eu queria colocar uma outra pergunta aqui, que eu vim acompanhando, que a UNE recebeu a solidariedade de inúmeros estudantes de outros países, né, que também se posicionaram aí contra as medidas do governo Bolsonaro e postaram fotos nas redes sociais, declarando esse apoio aos estudantes brasileiros. Iago, eu gostaria que você detalhasse aqui, para quem está nos assistindo, quais que são os motes dessa campanha internacional, como que funcionou exatamente, de que maneira esses estudantes vieram a público, esses estudantes do exterior manifestar apoio aos estudantes brasileiros. E falar também um pouco dessa articulação que a UNE tem com o cenário internacional, com o movimento estudantil internacional. Bom, Ivan, foi de fato uma ação muito bonita essa. Nós fizemos no dia 8 de maio, na sexta-feira passada, uma grande movimentação, uma manifestação que a gente chamou de protesto virtual, falando sobre o que tem acontecido aqui no Brasil e com o principal palavra de ordem, fora Bolsonaro, né? Então, nós fizemos um protesto virtual, tuitaço, mantivemos o dia todo nas redes sociais essa hashtag, e muitos estudantes de outros países, muitas organizações estudantis de outros países, olhando para o Brasil, vendo o que tem acontecido aqui, porque isso é notícia no mundo todo, né? O mundo todo olha para cá, olha para o Brasil com bastante espanto, olha para o Brasil com até bastante tristeza, né? Porque chama a atenção a irresponsabilidade com que Bolsonaro tem tratado a questão do coronavírus. Então, esses estudantes que têm visto esse cenário horroroso aqui no Brasil se solidarizaram, né? Nós encaminhamos uma mensagem a eles. Hoje a UNE faz parte da OCLAI, que é a Organização Caribenha e Latino-Americana de Estudantes, uma organização continental, histórica da luta estudantil, e também que, enfim, organiza contato com estudantes e organizações estudantis do mundo todo. Então, nós conseguimos mensagens de estudantes da França, da Itália, né, um lugar que viveu e está vivendo ainda uma situação também dramática do coronavírus, e dizendo como é séria essa questão. Mensagens dos nossos irmãos aqui da América Latina, Argentina, Colômbia, Canadá também, e, enfim, muitos países, Turquia, porque a UNE também tem esse respeito, essa relação com os estudantes do mundo todo, porque ainda mais nesse momento em que a gente não encontra respaldo de um governo internamente, as instituições, infelizmente, também pouco têm atuado para frear esse presidente. Então, a gente precisa, de fato, encontrar solidariedade e apoio internacional como uma forma também de divulgar o que está acontecendo aqui, denunciar para o mundo saber e também se solidarizar conosco. Legal, Iago. Quem está assistindo a gente pelo YouTube, pelo Twitter ou pelo Facebook, reafirmo mais uma vez aqui, migre para o YouTube, assim você consegue mandar seu comentário, sua pergunta. Se inscreva no nosso canal, caso você não seja inscrito ainda. Deixa seu like, assim você ajuda a qualificar o nosso debate. A gente está hoje aqui com a deputada federal Margarida Salomão e com o presidente da UNE, Iago Montalvão. Estamos discutindo a questão do Enem, que o governo decidiu manter para esse ano, abriu as inscrições em meio à pandemia do coronavírus, né? Em meio a todos esses riscos que essa pandemia envolve. E estamos discutindo também como o governo Bolsonaro vem tratando essa área da educação ao longo de todo o seu mandato. Por falar nisso, o próximo ponto que eu queria colocar é justamente sobre esses outros feitos, né, entre aspas, do governo Bolsonaro e seu ministro Abraham Weintraub, com relação à educação ao longo desses últimos anos, né? A gente sabe
que houve corte de verbas nas universidades, né, que houve cancelamento de bolsas de pesquisas, que houve ingerência, influência direta do governo com relação à reitoria dessas universidades, tentativa de retirada de autonomia, enfim. O ponto que eu queria chegar é o seguinte, deputada Margarida Salomão, a senhora acredita que se não houvessem esses cortes nas bolsas de pesquisa que houve nos últimos anos, essa demonização do ambiente acadêmico e universitário encampada pelo presidente Jair Bolsonaro e pelo seu ministro da Educação, o Brasil poderia hoje, por exemplo, tá mais avançado, até mesmo em pesquisas com relação a essa pandemia do coronavírus, as nossas universidades poderiam estar atuando de forma mais incisiva nesse sentido, se tivesse mais dinheiro para pesquisa, por exemplo? Ô, Ivan, as nossas universidades estão trabalhando heroicamente, porque, de fato, só para a gente ter um número de referência, se a gente somar os recursos que havia para a CAPES, para o CNPq e para a FINEP, em 2015, nós tínhamos 15 bilhões de reais para essas três agências. Sabe quantos temos hoje no orçamento de 2020? 4 bilhões e 400 milhões. Então, não é apenas que não cresceu, não, reduziu. Hoje nós temos menos de um terço do que nós tínhamos há 5 anos atrás. E eu quero dizer que é claro que você tem consequências. No Brasil, em 2016, o Brasil era a 13ª potência científica do mundo em termos de publicação em periódicos, que são periódicos classificados, reputados, os melhores periódicos do mundo. 13º país que mais publicava. Ano passado, nós já caímos para 19º. Por quê? Porque, por exemplo, uma das atividades mais deletérias, mais nefastas, que foram empreendidas é exatamente o corte das bolsas de estudo, a insegurança de mestrandos e doutorandos e agora essa atividade criminosa de colocar em risco a iniciação científica. Nós perdemos bolsas. E quando você mata exatamente a renovação intelectual, você mata a possibilidade de recrutar novos talentos para a produção científica, você mata. É um genocídio de ideias. Esse é que é o grande problema. Uma metáfora que é fácil, que é boa de usar-se nesse caso, é a do futebol. O Brasil já foi o país do futebol, o melhor futebol do mundo. Por quê? Porque tinha campinho de pelada para tudo quanto é lado. Então, os grandes gênios do futebol brasileiro aprenderam a jogar no campinho de pelada. Eu quero dizer que a iniciação científica é o campinho de pelada da ciência. Se você não tiver sub-17, porque o bom era que nós tivéssemos iniciação científica na educação média, como tínhamos os bolsistas júnior. Agora, nós fomos cortados ano passado. As bolsas do CNPq acabaram, as que existiam, foram honradas mediante uma operação épica que nós fizemos no parlamento, envolvendo o presidente da Câmara. Quer dizer, você não pode ter esse gasto de energia para fazer arroz com feijão. Porque se fosse para inventar uma coisa nova, não é para pagar as bolsas dos bolsistas. Nada além disso. Então, é preciso saber que esse governo ele é destrutivo. Ele não apenas cultiva a morte, porque ele afronta a racionalidade científica, tentando convencer as pessoas que o isolamento social é, na verdade, a melhor estratégia. Eles tentam apresentar uma tese oposta a essa. Mas não é só por aí que eles matam. Além do genocídio físico que eles prometem, que está aí o risco posto para todos nós no Brasil, você tem o genocídio da ciência, o genocídio das ideias. Isso que está acontecendo nas universidades e na gestão da ciência e da tecnologia do Brasil vai nos custar muito caro.
Nós precisamos interromper imediatamente esse processo desastroso, porque isso é, de fato, uma perda, não apenas nesse momento, mas é uma perda de geração. Isso não é admissível. Isso é criminoso. Pois é, deputada. Queria ouvir também do Iago Montalvão como que o movimento estudantil como um todo vem lidando com essa situação de completo desmonte da universidade pública e das pesquisas. Iago. Bom, eu acho que isso é parte de um projeto, de um processo de transformação do MEC em um instrumento de disputa ideológica do governo Bolsonaro, né? E eles sabem que as universidades, não pelas pessoas que estão ali ou qualquer coisa, mas porque o pensamento científico, o pensamento acadêmico, ele é um pensamento que é formado a partir do debate do contraditório, né? Você coloca informações, opiniões contraditórias em confronto e a partir daí surgem novas ideias. Então, a universidade é o espaço da modernidade, do avanço, e as ideias que o Bolsonaro representa não conseguem conviver com esse tipo de coisa, né? Por isso que a gente fala que eles são obscurantistas, porque não gostam das ideias, da clareza das ideias. Por isso que a gente fala que eles são anticientíficos, porque negam a ciência, apelam para uma verdade subjetiva, como faz o Olavo de Carvalho, que nega o método, as evidências, né? Então, para eles implementarem esse projeto deles conservador, eles têm que destruir a ciência, e é isso que eles estão tentando fazer. É por isso que eles tentam impor controle sobre as universidades. Por exemplo, tentando fechar o movimento estudantil, tentando calar os estudantes quando eles atacam as entidades estudantis como as nossas, como fizeram com o tal da carteira digital, quando eles dizem que os centros acadêmicos são ninhos de rato, como o Bolsonaro falou, quando fala que é balbúrdia, plantação de maconha, é uma tentativa de desmoralizar a universidade para calar esse centro de desenvolvimento de conhecimento crítico, né? Por outro lado, eles tentam impor um certo controle por meio da nomeação de reitores não eleitos, né? Desrespeitam a vontade das universidades, desrespeitam a democracia, porque as universidades fazem eleição para eleger os seus reitores, e eles simplesmente ignoram. Ignoram e indicam nomes que não têm nenhum respaldo na universidade, mas que estão fechados ali com a sua linha ideológica reacionária, fundamentalista, etc. e tal. Então, a ciência vai, o ataque à ciência vai nesse sentido também. Quando eles retiram, por exemplo, as humanidades das bolsas de PIBIC, que são a iniciação científica que os estudantes da graduação fazem para aprender ciência, para aprender método científico, eles estão fazendo o quê? Estão tentando enfraquecer esse tipo de pensamento, que é um pensamento que reflete sobre a sociedade e critica aquilo que eles falam, que eles pensam, que eles tentam implementar. Então, eles tentam impor um pensamento único à sociedade e para isso, eles atacam a ciência. Só que o que eles não entendem, talvez, ou ignoram, é que sem ciência, sem desenvolvimento científico, seja nas humanidades ou nas tecnológicas, na ciência da natureza, seja lá qual for, não há desenvolvimento, não há desenvolvimento econômico, não há desenvolvimento humano, não há desenvolvimento social, não há desenvolvimento para que o Brasil deixe de ser um país dependente, para que o Brasil seja um país autônomo, né? Então, acho que é lamentável o que se tem feito com a ciência brasileira, os cortes de bolsas, os cortes nas universidades, o descaso com as humanidades. Eu acho que, de fato, é porque eles têm um projeto de impor um tipo de pensamento único que é altamente retrógrado. Legal, Iago. Bom, infelizmente a gente já tem que caminhar aqui para o fim do programa, mas eu quero encerrar com uma outra questão, até pegando aqui, aproveitando o comentário de um dos nossos internautas, o Estevão Cruz, que é justamente o tema que eu ia colocar aqui para a gente finalizar, que é a questão do Fundeb, né? O Estevão comentou aqui, se tiver tempo, vocês poderiam dar uma palavrinha sobre o Fundeb, fundamental
para assegurar o direito à educação. Pois é, a questão do Fundeb está parado na Câmara dos Deputados, né, deputada Margarida? Se a senhora pudesse detalhar para a gente como está essa questão do Fundeb. Olha, na verdade, esse é um cabo de guerra entre o governo e a sociedade. E a Câmara chegou a construir um projeto que pode não ser uma Brastemp, que obviamente ele tem pontos que são contestados por aqueles que debatem de uma forma democrática as políticas da educação, mas, de todo modo, é um grande avanço. Primeiro, porque o Fundeb deixa de ser um programa com uma vigência limitada e passa a estar dentro da Constituição brasileira. Isso, a meu ver, é o maior avanço possível. Em segundo lugar, nós estamos dobrando a contribuição da União para complementar os recursos que são distribuídos às escolas exatamente para tornar mais eficazes os processos pedagógicos, garantir salário de professor, garantir infraestrutura, condições mínimas para que as escolas brasileiras cumpram a sua tarefa. Há um avanço grande, o relatório do professor Dorim está a ponto de ser votado, o presidente Rodrigo Maia já por diversas vezes menciona que vai pautar. É claro que aí nós tivemos essa intercorrência trágica da pandemia, que também levou a que a Câmara fizesse um giro na sua programação e passássemos a priorizar os temas que dizem respeito diretamente ao enfrentamento da pandemia. Mas, de todo modo, o governo puxa para trás. O governo quer que o Fundeb se esgote para que ele simplesmente seja prorrogado nos termos em que ele atualmente existe. Então, esse é o cabo de guerra que está posto, e é um cabo de guerra, de certo modo, entre o executivo e o legislativo. Porque no legislativo, mesmo considerando os deputados de corte mais conservador, há um consenso generalizado de que, nesse momento, não há como deixar de priorizar a educação. Eu acho que é necessário que a pressão da sociedade se faça explícita para que nós cheguemos, com a maior agilidade possível, pautar o Fundeb e votá-lo, porque é necessário que isso aconteça ainda no marco desse ano civil, para que nós não tenhamos um prejuízo incalculável à educação básica brasileira. Legal, deputada. Infelizmente, a gente já está chegando aqui ao final do nosso programa. Vou ter que ir encerrando por aqui. Agradeço muito aqui a presença da deputada federal Margarida Salomão por ter disponibilizado esse tempo para estar aqui conosco. Inclusive, chegou aqui um comentário da Carol Senhoroto no YouTube falando: Margarida, futura prefeita de Juiz de Fora. Já estão te lançando candidata a prefeita aqui, deputada. Iago, agradeço também muito a sua presença aqui hoje no Fórum Debate. Queria ter mais tempo para a gente continuar aqui nosso papo, mas vão ter outras oportunidades e com certeza a gente vai poder conversar mais sobre o tema. Deputada Margarida, boa noite para a senhora. Boa noite. Aí nos programas. Boa noite, Iago. Também, Iago. Tchau, boa noite, valeu. Fórum Debate volta amanhã para quem está nos assistindo, então não se esqueça de se inscrever no nosso canal, aperta o sininho, assim você recebe a notificação e não perde nenhum programa aqui da Fórum. Boa noite a todos e até amanhã. Tchau, tchau. Tchau.